pedindo para que vocês leiam o texto O Medão do Alemão novamente e depois respondam as perguntas das letras A e B. Algumas palavras revelam o som da vogal I, quando na verdade são escritas com a vogal I. Existem considerações que diminuem as chances de confusão entre as vogais e as vogais I. É preciso que vocês venham reconhecer que em nosso sistema de escrita, cada letra representa um som. Observem estes exemplos. Temos a palavra triste, peixe, alegre. Nós temos também as palavras terminadas com O e possuem o som de U. É preciso observar o sonzinho forte ou a sílaba tônica no final de cada palavra para nós percebermos se as palavras terminam com O ou terminam com U. Observe esses exemplos de palavras terminadas com O que têm o som de U. Mato, amigo, pato. Agora façam a atividade pedida.